Rock, Ronaldo Barbosa para prefeito do FII. O número é o 14. Hoje, então, de um meu corpo, que a minha vida não é.
cultura. Como é que Sure! Thank you!
todos, do Chico candidato a vice, da nossa coligação Agora é a Vez do Povo. Vocês tiveram a oportunidade de, através dos programas de rádio, chamado Programa Eleitoral, de conhecer as nossas ideias, os nossos pensamentos, constante o nosso plano de governo para os próximos 4 anos. Hoje é o nosso último encontro até o dia 7 de outubro, quando nos encontraremos certamente na urna eletrônica, cara a cara, frente a frente. Levamos a cada um de vocês as nossas mensagens, sempre apresentando propostas de governo. Vez por outra, defendemos algumas mentiras pronunciadas contra a minha pessoa. É verdade. Tenho consciência que procurei, da maneira mais simples, detalhar o nosso plano de governo. Muitos temas, apesar de burocráticos, foi explicado em uma linguagem simples, acessível ao entendimento de todos. No início, falei porque quis ser candidato a prefeito. Falei da importância de um prefeito do município de Anazio Veloso, que aspira e luta por um crescimento econômico e desenvolvimento sustentável. Escorremos nossas propostas em áreas como educação, habitação, esporte e lazer, cultura, meio ambiente, juventude, social, modernização administrativa, gestão pública, infraestrutura, desenvolvimento econômico e outros temas de suma importância para melhorar a qualidade de vida da nossa população. Mas também falamos da saúde, no nosso último programa eleitoral. Quando quem teve a oportunidade de ouvir o nosso programa, eu assumi um compromisso com as famílias alesbonenses, que é a nossa prioridade número um da coligação Agora é Vez do Povo, com o Ronaldo prefeito, o Tufi vice-prefeito, com os nossos vereadores, com certamente vocês irão votar, porque possamos formar a maioria ampla, será na área da saúde. Naquela oportunidade, eu disse o seguinte, que todo dia terá um médico na Secretaria de Saúde ou em alguns postos de atendimento do PSE. Todo dia terá um médico no hospital. A população agora não vai precisar escolher o dia que vai adoecer, porque todo dia vai ter um médico para atender. Não mais precisará que nossos irmãos se dirijam a Francinópolis, Ásia Grande, Valença, Novo Oriente, Barro Duro, à procura de recursos médicos. Não haverá necessidade, como eu presenciei, andando na região da Santa Helena, especificamente na casa do Chico, na residência do senhor Chique Chique, que eu não vou citar o nome, ligando para o hospital para saber se tinha médico para atender. Na gestão de Ronaldo Barbosa, não precisa ligar, pode vir literalmente. Em cada programa, você ouvia algo novo. Você ouvia uma voz da sinceridade. O nosso tom de voz é igual. Nunca falei com raiva ou com ódio. Sempre falei com amor e respeito a cada um de vocês. E um dos nossos vereadores, muito obrigado e até a vitória. Com fé em Deus. Calma, pessoal. Ronaldo, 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 Ronaldo. Meu povo, sabe o que foi que aconteceu? Chegou atrasado, mas chegou. Imaginem, com a grande autoridade, quebrando o protocolo, que a gente ia botar o hino da